Olá! Essa mensagem é especial para você, mestrando ou recém-mestre. Neste ano, no SEMEAD, teremos uma novidade específica para vocês. Nota, ano passado foram mais de 350 mestrandos que passaram pelo SEMEAD. E queremos pensar o quê no seu futuro? Essa novidade se chama Encontro Pré-Doutoral. É, o futuro é o doutorado. Como vai funcionar isso? Você vai nos enviar uma versão, sabe aquele pré-projeto que você vai ter que mandar os processos seletivos de doutorado? Isso, você vai mandar para nós, de forma individualizada, um professor de um programa de doutorado associado ao SEMEAD, vai analisá-lo e vai lhe dar um feedback pessoalmente. Mas não é só o feedback do seu projeto, você também vai poder conversar um pouco com ele sobre programas de doutorado e sobre os processos seletivos, como são. Tem mais! Paralelamente a isso, nós teremos uma área reservada, nesse horário específico do encontro pré-doutoral, onde os programas associados ao SEMEAD estarão lá, tá certo? Com informações pertinentes ao processo seletivo, informações pertinentes a como são esses programas. Aproveite o SEMEAD e se inscreva no evento pré-doutoral. Um abraço e até lá!